Olá, pessoal. Bom, então meu nome é Thalita. Eu hoje vim aqui falar sobre a curadoria, né, em assistentes virtuais. Eu tenho experiência de 4 anos com assistentes virtuais. Já atuei aí na condução, na de implantação e da sustentação de mais de 100 bots entre o canal de texto e canal de voz. E a minha experiência maior é em Watson, por isso. Eu trouxe aqui, apesar da curadoria ela ser mais abrangente, a maior parte do que a gente vai conversar aqui, ele se aplica a qualquer NLU, mas como a minha experiência é maior em Watson, eu resolvi trazer aqui algumas metodologias que eu já testei no Watson e sei que super dá certo. Então vamos lá. Bom. Qualquer projeto de implantação de um assistente virtual, ele passa, né, por todo um planejamento, execução, testes, até entrar em produção. E após entrar em produção é quando o curador entra em ação. Por quê? Por mais que a gente planeje, por mais que a gente faça todos os testes e homologação, tem algumas coisas que quando entram na vida real, elas não se comportam como nós havíamos planejado. Então, a curadoria, ela vai fazer esse papel de verificação, de entendimento se o que foi planejado, o que foi entregue, né, nesse assistente virtual, ele está atendendo. E aí, o que acontece? A curadoria, com essa, né, com esse tipo de avaliação, ela gera insights. Além do treinamento da inteligência artificial e faz com que esse projeto ele seja cíclico, né? Então ela identificou uma nova situação, vai passar novamente ali, alguns viram um novo escopo de projeto, outros são entregas menores, então não há necessidade de ser efetivamente um projeto, mas ela vai passar por todos esses ciclos novamente, tá? Então é importante reforçar aqui que a curadoria ela não é importante apenas no momento de implantação, na operação supervisionada. Ela tem a sua importância ao longo do tempo. E até porque o assistente virtual, ele está conversando com pessoas, né? E a necessidade das pessoas, o mundo em que nós estamos inseridos, ele muda constantemente. Então, isso faz com que também as necessidades e o que a gente planejou durante o projeto, ao longo do tempo, venha a ter a necessidade de ser readequado. E antes de a gente entrar, eu vou trazer mais, né, situações de métricas e métodos, mas antes de nós entrarmos nessas métricas e métodos, eu gostaria de alinhar alguns conceitos aqui, né, para todos nós ficarmos na mesma página. Então, o conceito importante: como acontece o processo de classificação das intenções, das frases que os usuários enviam? Bom, então, primeiramente, tem uma interação, né, do usuário, ele envia uma frase, ou seja, por texto ou por voz. E aí entra em ação uma parte automática da NLU, que tem a ver com a interpretação, né? Então, ela busca, classificar essa intenção, classificar essa frase em uma intenção já classificada anteriormente, né, por ser um aprendizado supervisionado de máquina. Também, junto com a intenção, ela nos traz um score de confiança, então é um percentual de certeza que ela tem daquela frase. E entidades, né, que as entidades podem ser palavras que vão desambiguar, por exemplo, uma intenção onde o cliente solicita: eu quero a senha do cartão, um outro solicita: eu preciso da senha do portal. As duas, a intenção é senha, mas pela entidade vai se entender qual é a real necessidade desse cliente. Então, ela desambigua. Pela entidade, a gente traz também alguns padrões, né? Consegue identificar telefone, e-mail. Enfim, eu vou focar mais aqui na intenção e na confiança, porque é nessas duas que a gente que eu construí algumas métricas, né, que eu vou trazer aqui para vocês. Então, importante, né? Confiança é um score automático e ele é diferente do que a gente também vai conversar bastante aqui, a assertividade. Bom,
passou lá o momento, né, da interação com o usuário, toda essa interação acontece de forma online, de forma automática, entra em ação o curador, que ele vai fazer uma amostragem dessas interações e também das frases, né, que chegaram para a inteligência artificial, e ele vai avaliar se a inteligência artificial reconheceu de forma correta ou incorreta. E também é importante aqui que, às vezes, há necessidade de treinar, mesmo quando ela reconheceu corretamente, mas a confiança ainda não está adequada, né? Ela ainda está com uma confiança muito baixa. Então, nessas avaliações, gera o percentual de assertividade. Digamos que esse curador, ele pegou 100 frases para avaliar. E nas 100 frases, 90 ela acertou, e em outras 10 ela errou. Então, o percentual de assertividade, nesse caso, foi de 90%. Tá? E aí vai gerar o treinamento, né? Esse treinamento, ele é contínuo. E tem também um outro papel do curador, que é a curadoria do atendimento, aonde ele vai avaliar a frase, o atendimento em si. Como que ocorreu o fluxo da conversa? Às vezes eu tenho uma alta assertividade, mas isso não quer dizer que eu vou ter uma alta assertividade da interação. Por quê? Se a jornada não foi construída de forma adequada ou ela precisa de algum ajuste, por mais que a inteligência artificial esteja entendendo muito bem as frases, ela vai ter um impacto porque a jornada não aconteceu adequadamente. Então, por isso, a importância do curador ter as duas visões. Nessas métricas, a maioria vai ser pela curadoria de frases, mas algumas também vai vir de encontro com a curadoria de atendimento. E através dessa curadoria do atendimento, que seria mais uma auditoria, né, como se fosse assim, vai gerar melhorias da jornada e também o curador ele vai conseguir identificar muitos insights, muitas oportunidades, né? E é isso que torna ali o processo de melhoria da jornada contínuo, como eu comentei anteriormente. Tem também um outro, apesar de não ter trazido aqui, mas vale reforçar, que é a assertividade do ASR, tá? Que é a transcrição da voz para o texto. Isso é só aplicado, claro, em diálogos de voz, né? Aonde a pessoa falou algo, mas antes de entregar para a inteligência artificial, existe o ASR que transcreve aquele texto falado em voz para um texto escrito, que é dali que vai se tirar a curadoria de frases, tá? Então, existe também a curadoria de ASR, que eu não vou entrar nesse mérito, nessa apresentação. Então, vamos lá para as métricas e métodos. O primeiro deles é a matriz de confusão. Essa matriz de confusão ela é bem conhecida no mundo de assistentes virtuais, é bem disseminado, né? E ela nos dá a visão de confusão entre duas intenções, por exemplo. Como que ela funciona? Nesse quadrante, no caso, na vertical, na horizontal, elas ficam as classificações avaliadas automaticamente, né? E aqui em cima ficam as avaliações ou as classificações que o curador ele identificou para aquela frase. Então, um exemplo aqui do alega pagamento, né? De todas as frases recebidas que foram classificadas como alega pagamento, 95 delas o curador ele classificou que ok, a inteligência artificial entendeu corretamente, mas tiveram algumas que ela deveria ter entendido com uma outra intenção. E aí é aonde a gente começa a ver aqui os pontos de confusão. O que nos chama a atenção nesse gráfico, né? Nessa matriz de confusão, são quando há uma confusão muito com uma quantidade um pouco maior, né? Um ou dois ali. Tudo bem, pode acontecer, né? Nenhuma inteligência artificial vai acertar 100% dos casos. Mas quando a gente tem algumas situações assim que a gente vê que tem uma concentração, é importante avaliar o motivo dessa divergência entre uma intenção e outra. Um exemplo aqui desse que foi com seis, né? A inteligência artificial classificou como problema financeiro e
o curador, ele entendeu ali que deveria ser como quer negociar. Que tipo de frase normalmente que dá essa confusão? Onde a pessoa indica essas duas intenções no meio da frase. Por exemplo, né? Ah, eu estou desempregado, mas vocês conseguem parcelar para eu pagar essa dívida? Um exemplo. Então, ela seria classificada, ela tem as duas intenções ali dentro, mas o que é mais importante que a inteligência artificial classifique nesse caso? A ação que a gente pode tomar, né? O cliente, sim, ele está informando que está com problema financeiro, mas ele também está informando que tem um autoindicativo de que eu fecho uma negociação com ele. Então, nesses casos, é importante entender se o tipo de treinamento que tem que ser aplicado é mostrar para a inteligência artificial qual é a priorização entre duas intenções, tá? E aí, claro, entra a experiência do curador, e como fazer esse treinamento para que ela passe quando tiver problemas financeiros e quer negociar, que a gente prefere receber a classificação quer negociar, tá? Aqui do lado também fica um percentual de assertividade, daí numa visão do automático, né, de cada intenção, e aqui embaixo na visão da classificação manual. E aí, em cima disso, a gente pode fazer um outro tipo de análise. Quando eu coloco lado a lado, prolega pagamento. Ah, qual foi o percentual de assertividade que gerou do automático, que veio daqui? E do outro lado, qual foi o percentual de assertividade com a visão da classificação do curador? Quando a gente vê as duas lado a lado aqui, ótimo quando as duas estão verdinhas, quando elas estão com um percentual de assertividade alta, é sinal que essa intenção ela está madura. Mas aí a gente tem dois pontos que nós podemos observar. Quando na automática ela deu uma assertividade alta, mas na manual ela ficou com uma assertividade baixa, é porque essa intenção ela está fraca, ela está tendo evasão para as outras. Outras intenções estão invadindo, né? O que deveria ter sido classificado com aquela intenção foi classificado como uma outra, sinal que ela está fraca. Então, precisa reforçar o treinamento dessa intenção, colocando mais evidências, dando ali um maior poder de entendimento para a inteligência artificial do que é aquela intenção. E tem o outro lado também. Quando no automático ele avalia com o percentual de assertividade, ele está muito baixo, mas na manual ele está muito alta, é porque a agressividade dessa intenção, ela está muito alta. Ela mesmo está invadindo outras intenções. Então é necessário uma limpeza nessa intenção porque ela está poluída, tá? Então é uma outra forma de avaliação aí da matriz de confusão, avaliando força e fraqueza. Uma outra forma bem interessante que o curador ele pode adotar para conseguir entender como está sendo o assistente virtual, né? Porque eu vejo assim, algumas vezes que o papel do curador fica pensam, né? Ou mesmo quando o curador senta na cadeira de curador e ele ainda vai adquirir a experiência, imagina-se que é sempre uma avaliação unitária, né? Ele vai avaliar as frases, ele de forma amostral, ele vai avaliar atendimentos, mas é importante que ele tenha também essa visão do geral, né? Ele consiga ter indicadores no geral que vão dar a ele uma ação mais rápida na tomada de decisão. Então, nesse caso, né, quando coloca-se o percentual de confiança geral do assistente virtual, consegue-se ter uma visão, mas aqui é importante reforçar que, para você conseguir ter uma conclusão de que se a confiança está alta é porque o assistente virtual está acertando, é sinal que ele já está maduro, tá? Porque quando o treinamento dessa inteligência artificial está madura, há uma correlação muito alta entre o percentual de confiança e o percentual de assertividade. Se ele ainda estiver, né, for um treinamento ainda embrionário, que quando você coloca lado a lado o percentual de confiança, o percentual das intenções, da assertividade das intenções, você vê que tem muita discrepância, ainda não é o momento de fazer esse tipo de análise, tá? Então, aqui foi um caso real. Nós tínhamos um assistente virtual que ele ficava sempre em média ali 93, 94% de confiança. E de um dia para o outro,
ele caiu para 85%, né? Aqui, claro, fatídica pandemia, quando foi anunciado o fechamento do comércio. Então, as pessoas começaram a conversar de uma outra forma, né? Com assistente virtual, a gente teve também a migração de um público que não estava acostumado com o digital. Então, a forma como essas pessoas se comunicavam fez com que o nosso assistente virtual tivesse aí uma baixa, uma queda muito brusca no percentual de confiança. E também as menções à própria pandemia, né? Então, o curador, como a gente avaliava diariamente isso, né? O curador rapidamente entendeu quais as frases que estavam entrando, que a IA não estava conseguindo resolver, passou a treinar e no dia seguinte já estava em 90%. Ainda não tinha recuperado, né? Nos próximos 4 dias a gente foi dando treinamento, ainda não recuperou o percentual anterior, mas ela já teve aí uma forte recuperação. Uma outra forma também que o curador consegue avaliar se está tendo algum problema no assistente virtual é o percentual de distribuição das intenções, ou o quanto as intenções estão participando no volume total. Claro que aqui eu peguei poucas intenções, aqui só tem 6, né? Um assistente virtual, normalmente ele tem muito mais que isso, mas é só para exemplificar para vocês. E foi o caso real também, né? Nós tínhamos uma média aí de 1% da intenção de dúvida de pagamento. E justamente quando nós tivemos aquela queda na confiança, né, das intenções, também a gente viu algumas mudanças no cenário aqui das intenções. Então, antes, 1%, no dia depois da comunicação do fechamento do comércio, a intenção dúvida de pagamento passou a ter uma participação de 6% de todas as intenções reconhecidas naquele assistente virtual. E aí, claro, nós fomos entender, né, avaliar, o curador foi avaliar, que tipo de frase que começou a entrar que teve esse aumento, né? A resposta que nós dávamos para esse assistente virtual dessa intenção, ela estava adequada a essa nova demanda? E nós vimos que não. Em alguns contratantes, na realidade, não, e outros, sim. Qual a diferença que a gente percebeu? Quando era 1%, a maior parte da dúvida de pagamento era onde eu posso pagar. E aqui teve uma mudança para como eu posso pagar pela internet, né? Então, a dúvida do uso do internet banking. E a gente vê o reflexo aqui, então, de um novo público vindo para o digital e precisando dessa orientação no assistente virtual. Então, para alguns contratantes, a gente viu a necessidade de fazer a alteração da jornada, porque a frase que era dada não respondia a essa dúvida. E algumas vezes, até nesses aumentos, nessas mudanças, também refletem problemas internos, tá? Tem alguns exemplos aqui, vou trazer um só para não me estender muito, que nós observamos a intenção, problema de pagamento, também aumentar drasticamente em um dia. E aí nós fomos, né, até esse contratante para entender o que estava acontecendo. E também avaliando o feedback dos clientes, as mensagens que os usuários enviavam, a gente percebia que era algum problema na hora de efetuar o pagamento, que o banco não estava aceitando aquele código de barras. Quando a gente foi conversar com o contratante, eles estavam com um problema em um processo interno para a geração do código de barras, né? E aí, por isso, refletiu, né? Os clientes não estavam conseguindo fazer esse pagamento. E tem N outros exemplos aqui, tá, gente? De algumas vezes, inclusive, através desse feedback dos clientes, foi identificado o problema em processos internos, que ainda não havia sido percebido, né? E aí, através do assistente virtual, desse acompanhamento diário ali, online, foi possível a identificação em um processo interno que estava ocorrendo lá no nosso contratante. Uma outra forma que esse tem mais a ver com regionalismo e ele é muito mais aplicado na voz, tá? Porque a voz, devido ao sotaque, a forma como as pessoas falam, algumas regiões falam muito rápidas. Então, há um impacto, né, do entendimento do SR e, consequentemente, do entendimento da assertividade e da confiança. Então, é muito importante, por mais que seja texto também,
fazer essa avaliação, né, seja ela por regiões do país ou separado por estados mesmo, aonde você consegue identificar se alguma região está precisando de algum treinamento específico, tá? E o curador é muito importante que fique ligado nas notícias, no que está acontecendo. Impactos externos influenciam muito, né? Alguns exemplos de situações externas que fizeram com que a gente precisasse treinar a IA rapidamente, né? Além da pandemia, claro, mudou o mundo, né? Não teria como não ter um impacto ali na forma como as pessoas se comunicavam, mas outras, né? Como exemplo aqui, cito um candidato à presidência, onde ele prometeu que se ele fosse eleito, ele limparia o nome de todas as pessoas que estavam negativadas. Então, vocês imaginam o que aconteceu com o assistente virtual de cobrança? Ele passou a receber frases como eu vou votar no fulano, né? Então, eram frases que ela não estava ainda treinada para entender o que era. E aí a gente precisou entrar com treinamento muito rápido. Outros exemplos do greve de caminhoneiros, da criação do Pix, né? São vários fatores externos que influenciam. Eu lembro quando teve, né, o acidente em Brumadinho, nós também avaliamos se estava acontecendo algum problema naquela região, né, para o entendimento, ou no próprio país, as pessoas comentando sobre Brumadinho. Nesse momento não teve, a gente não teve esse impacto, mas é importante que o curador ele tenha essa curiosidade, ele seja antenado no que está acontecendo para entender se está tendo reflexo no assistente virtual, tá? Um outro ponto aqui que é bem importante um curador ter em mente é a análise de abandono, né? O objetivo de todo assistente virtual é reter o cliente e conseguir atender esse cliente, né, de forma automática. Então, eu trouxe aqui a análise de abandono, mas é importante também, por exemplo, análise de transbordo, né? A que pontos eu estou transbordando? Será que eu consigo automatizar ou ser mais efetivo durante o atendimento automático para evitar que o cliente vá até um humano? Mas, enfim, ter esse escape também para um humano é algo muito benéfico, muito importante, porque o objetivo é atender a necessidade desses usuários que estão conversando. Mas vamos lá para a análise de abandono. Bom, aqui eu trouxe, né, uma pequena imagem ali de uma parte do fluxo de atendimento que é desenhado ali, a jornada de atendimento. E é importante que cada nó ele receba como se fosse um carimbo, tá? Então, digamos, a pessoa passou por esse nó, por esse ponto da jornada, ele vai receber um carimbo lá N001. Num outro ponto, ele vai receber o carimbo N002 e assim por diante. E aí, o que que a gente consegue mapear através dessa carimbada, né? Quantas vezes aquele nó foi visitado, né? Então, aqui nesse caso, ele foi visitado 1.423 vezes no período analisado. Mas em quantas vezes ele foi o último nó visitado? Quer dizer, o abandono ocorreu ali. É importante aqui, gente, claro, quando é um ponto de finalização, ele não vai estar nesse mapeamento, né? São só pontos que teriam ali uma continuidade do diálogo, mas o cliente ele parou naquele ponto, tá? Então, ok, 321 que visitaram, que passaram por esse ponto, não deu sequência no atendimento e abandonaram ali. Então, eu tenho 23% de abandono deste ponto em específico do atendimento. E aqui a visão horizontal me mostra, né, o quanto esse ponto em específico está me trazendo um retorno, um engajamento. E no vertical, eu consigo ter uma visão do total, né, de todo o abandono do meu assistente virtual, 46% está nesse ponto. Opa, eu preciso analisar. Eu preciso entender se eu posso mudar algo na frase que vai gerar um maior engajamento. Ou se o que eu estou apresentando aqui talvez não é o suficiente para o cliente, não está gerando interesse nesse cliente em continuar. Então, é importante aqui, né, essa visão, ela te dá uma ordem de grandeza, né? Você vai conseguir focar os esforços
aonde realmente vai te trazer resultado, né? Vai te trazer resultados mais rápidos e, claro, também para refinamento. Nem sempre o objetivo é o resultado mais rápido, mas tornar aí eficiente esse assistente virtual. Um exemplo aqui, né? Também desse último, ele foi visitado 5 vezes e nas 5 vezes ele teve abandono. Então, o abandono está em 100%. Ele só contribui com 1% do abandono geral. Mas será que vale a pena manter esse ponto? Eu estou causando algum desgaste nesses clientes que sempre estão abandonando ali, eu estou tendo custo e não estou tendo retorno. Então, essa visão horizontal e vertical, como análise do abandono, ela é importante, né, para você ter esse indicador, tá? Bom, então só reforçando, a visão horizontal, ela indica a retenção naquele ponto em específico. E a visão vertical, ela mostra o impacto daquele abandono sobre o geral aí na jornada do usuário. Um outro indicador, Confusion Trigger, que é bem importante, também é conhecido como IDCAR, I don't know, mas mais conhecido como Confusion Trigger, ele te mostra os pontos de não entendimento do assistente virtual. Então, assim como no ponto anterior ali eu comentei, vou voltar aqui um pouquinho. Nesse fluxo aqui da jornada, nós temos o mapeamento como se fosse um carimbo, né? Uma nomeação de cada nó. É importante também que nos pontos aonde a confusão, aonde a gente acaba usando aquelas mensagens, né? Desculpa, não entendi. Enfim, ela não está preparada naquele ponto. Também tem uma marcação. Então, digamos que aqui seja um ponto de confusion trigger. Eu vou carimbar. Todo mundo que passar por aqui que eu falar, ah, desculpa, eu não entendi, vai ser carimbado. E aí, através disso, eu consigo ter a minha taxa de confusion trigger, né, a taxa de confusão do meu assistente virtual. E por ter essas duas, tanto o mapeamento, a nomeação de cada nó, você também consegue descer um nível e avaliar qual é o ponto que está sendo mais gritante, por exemplo, né, que está impactando mais essa jornada, e aí você começa a mergulhar, a entender qual a mensagem que o cliente me enviou para ele ter caído nessa confusão, para ele ter caído nesse ponto. Algumas vezes é realmente o treinamento da intenção que não está adequado, mas outras vezes a IA ela está entendendo a intenção do cliente, ela está bem treinada, mas naquele ponto em específico, a jornada não está levando em consideração aquela intenção. Então, o curador, ele vai ter que fazer essa análise, tá? Eu preciso dar um treinamento de frases, né? Um treinamento da IA, de intenções. Ou nesse ponto aqui, eu preciso melhorar a minha jornada, colocar essa intenção para ser tratada, para ter uma resposta adequada. Então, tem essas duas visões, tá? Ela pode não estar mapeada, além do treinamento da inteligência artificial. E por último, eu trouxe aqui uma metodologia que eu criei, e aí eu ousei dar meu nome para ela, gráfico GASTE, né? O GASTE indicaria aí o gráfico para análise do status do treinamento. E através desse gráfico aqui, que está separado por quadrantes, fica muito claro a forma que eu preciso treinar a IA, a forma como eu preciso treinar cada intenção, tá? Então, no eixo Y aqui, eu vou ter o percentual de assertividade e no eixo X, o percentual de confiança. Deixa eu voltar um passinho aqui, só para não ter aí confusão, para a gente entender como chegar nesses percentuais, né? Então, digamos que eu separei lá 1.000 frases eu sou curadora, separei 1.000 frases para avaliar. Então, em todas essas frases, tem o percentual de confiança, que foi entendido, que lembrem, a confiança é o score automático dado pela inteligência artificial. E aí do ladinho eu vou colocar lá, ela acertou ou não acertou, enfim, né? Todas as frases. Ao final, você agrupa lá as intenções e coloca a média de confiança de toda essa intenção, né? De todas as frases, e faz o cálculo do percentual de assertividade que teve daquela intenção. Tá? E aí, baseado então nessa média de confiança e nesse percentual de assertividade, é onde a intenção vai se enquadrar. Então, digamos aqui que eu tenha o alega pagamento, que estava super bem treinado naquele exemplo que a gente viu lá da matriz de confusão.
ele estaria enquadrado aqui, mais ou menos, né? Ó, 91% de assertividade e próximo de 90% de confiança. Então, baseado nisso, você consegue ver aonde a tua intenção está caindo. Esse aqui, ele está ainda bem disperso, né? Porque não estava maduro. Ah, e aqui também dá para visualizar, gente, quanto mais madura a assertividade, quanto mais maduro esse treinamento estiver, aquela correlação que eu comentei entre confiança e assertividade, tá? Ele vai se aproximando desse ponto superior aqui, que é a alta assertividade e a alta confiança. Então, quanto mais à direita superior a sua intenção cair, mais madura ela vai estar. E aí, que tipo, então, de curadoria, de treinamento precisa ser dado? Para esses casos onde a intenção caiu nesse quadrante, que a assertividade já está muito boa, mas a confiança está baixa, é sinal que eu preciso incluir mais evidências, tá? Para que essa intenção, para que a IA, ela fique mais certa dessa tomada de decisão. É como se a gente falasse assim: legal, IA, você está no caminho certo. Eu vou te dar mais exemplos para que você fique mais confiante de que realmente esse é o caminho a seguir, tá? Então, intenções classificadas nesse quadrante A devem receber mais evidências para aumentar a confiança. Nesse outro aqui, que ele está ainda com baixa assertividade e ele está com uma baixa confiança, o que que acontece? Normalmente, as intenções classificadas nesse quadrante, elas não estão ainda com um padrão definido. A IA não está conseguindo entender qual é o padrão daquela intenção, daquelas evidências. Então, nesse ponto, essas intenções avaliem se há como segregá-las, tá? Um exemplo aqui, nós tínhamos uma intenção chamada detalhar, que era sinal que a pessoa estava solicitando algum tipo de detalhamento. Então, nesse caso da intenção de detalhamento, nós precisamos segregar ali qual o valor, uma intenção, qual o valor, uma outra intenção, qual a data de pagamento. E com isso, ela conseguiu passar a entender essas intenções. Do outro lado, as intenções que foram classificadas com uma baixa assertividade, mas com uma alta confiança, esse é o perigo, tá, gente? Por quê? A intenção, ela está errando muito, mas ela está tendo certeza que é aquela intenção. Então, da onde ela tira essa conclusão, né, com uma alta confiança? Dos exemplos que já foram gravados, das evidências que já foram colocadas, tá? Então, nesse caso, vermelho precisa ter uma higienização. E o verde, legal, melhorar, né, e manter. Então, recapitulando aqui. As intenções que caíram no item amarelo, precisa ser colocado mais evidências. No laranjado, a possibilidade de segregação dessa intenção. No vermelho, higienização, vai ter que visitar lá o que já foi treinado. E no verde, manter e melhorar, tá? Bom, gente, aqui eu trouxe um exemplo, né, da evolução. Então, a gente vê aí a mudança no comportamento. E acima das métricas, né, ter um time comprometido e engajado é extremamente importante. Então, não podia deixar de agradecer aí ao time que eu tive o privilégio de liderar nos últimos anos. Muito obrigada. Um beijo para vocês. Alguns eu sei que estão aqui me assistindo, me apoiando. Valeu. E se alguma coisa que eu coloquei aqui, né, ficou em dúvida, depois vai ter ali o momento de perguntas e respostas, mas também fico à disposição, no meu e-mail e aqui o QR Code do meu LinkedIn. Muito obrigada, gente. Desculpa por ter estourado o tempo.